Sup, aqui é Ronaldo na cena da English Experience. No vídeo de hoje eu vou trazer 12 curiosidades e fatos que talvez nunca tenham sido revelados ou pouco revelados sobre o Dia de Ação de Graças, o famoso Thanksgiving Day, que é tão comemorado nos Estados Unidos. Ah, e eu já gravei um vídeo aqui no canal contando em detalhes como surgiu o Dia de Ação de Graças. Se você ainda não viu ou gostaria de saber como que foi o surgimento desse feriado tão comemorado, dá uma olhada nesse card que vai aparecer aqui em cima, em algum desses lugares, nunca sei onde que é, ou na descrição do vídeo que eu coloquei um link que vai te direcionar para esse vídeo em questão. E lógico, né, pessoal, se você não está inscrito no canal ainda, já aproveita para se inscrever, deixa esse joinha maroto aí no vídeo e ativa o sininho. Assim você garante que não vai perder nenhum vídeo, nenhuma dica, nenhuma aula que eu sempre estou trazendo aqui para vocês. Nos Estados Unidos, cerca de 50 milhões de perus são consumidos no Dia de Ação de Graças, que também é conhecido como Turkey Day, o Dia do Peru. Em 1863, o Dia de Ação de Graças foi eleito dia festivo pelo presidente dos Estados Unidos, Abraham Lincoln. Já no Canadá, foi celebrado pela primeira vez em 1879. E a data atual foi definida no ano de 1957. Ah, e uma informação importante. No Canadá, uma vez que está localizado mais ao norte, né, está mais lá em cima do hemisfério norte, o Dia de Ação de Graças é comemorado antes dos Estados Unidos, em virtude do tempo da colheita, né? Eles fazem a colheita primeiro que os Estados Unidos. O Dia de Ação de Graças demanda grande movimentação de turistas, sendo um dos dias do ano com maior tráfego aéreo nos Estados Unidos. Até mais do que o Natal. Tal, gente. A Sexta-feira Negra, né, uma tradução estranha para Black Friday em inglês, é um evento que ocorre após o Dia de Ação de Graças. Nesse dia, a maior parte das lojas oferecem grandes descontos e muitas pessoas aproveitam já para fazer as compras de Natal. É tipo o brasileiro, né, que gosta de uma promoçãozinha e já aproveita e agarra a promoção. Se bem que no Brasil, a Black Friday não é bem Black Friday, né? Mas deixa isso para um outro vídeo. Legal! Bem louco! Gente, grandes desfiles acontecem por todo o país. Geralmente eles são inspirados no estilo de vida dos peregrinos, a galera que ajudou a colonizar os Estados Unidos. E aí as pessoas se vestem como os primeiros colonos dos Estados Unidos. Um dos mais conhecidos é a parada da Macy's, uma loja lá dos Estados Unidos que acontece em Nova York. No jantar tradicional de Thanksgiving não pode faltar o peru. Para completar o menu também é comum ser servido abóbora, purê de batatas, batata doce, tortas de maçã, nozes e pães. O molho de cranberry, blueberry, Concord grape também costumam ser bem consumidos, ou seja, comida boa pra caramba. Nossa, chegou a me dar uma fome aqui agora. Outra tradição do feriado é assistir a um jogo de futebol americano na TV após a refeição. A Federação do Esporte começou a transmitir o jogo em 1920 e desde 1934 os times Detroit Lions e Dallas Cowboys sempre jogam nessa data. Assim como no Natal, é comum reunir a família para comemorar o Thanksgiving Day. Os americanos servem jantares especiais para a data, que é centrada na família e no lar. Um estilo bem conservador, não é mesmo? Gente, as estimativas apontam que 46 milhões de aves, né, de peru são consumidas no Dia de Ação de Graças, mais que o dobro do que é consumido no Natal. Desde 1947, a National Turkey Federation, sim, gente, existe uma federação nacional do Peru, presenteia o presidente dos Estados Unidos com um exemplar da ave no Dia de Ação de Graças. Na cerimônia, o peru recebe o perdão presidencial e é poupado da morte o bichinho, né? Eles têm carinho pelo bichinho também. Passando o resto dos seus dias em uma fazenda, lindo e feliz e plenamente. E olha só que bonitinho. Recentemente, o perdão passou a ser concedido a uma dupla de perus. Ou seja, o bichinho agora não vai viver mais sozinho. Vai ter um parceirozinho, um namoradinho, uma namoradinha, sei lá. Alguém pra poder acompanhar ele até o resto da vida. O tradicional desfile de Ação de Graças de Nova York termina com o surgimento do Papai Noel. Ele marca o início das festas de Natal. Instituições de caridade servem refeições aos pobres e mandam cestas de alimentos para as pessoas idosas e doentes. Também como uma forma de retribuir o que eles receberam ali de coisas boas durante o ano. So that's it, guys. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Coloquem nos comentários o que mais chamou a atenção sobre essas curiosidades, sobre esses fatos do Dia de Ação de Graças. E também o que você gostaria de saber mais, alguma data específica, alguma coisa lá dos Estados Unidos, que eu trago tudo isso para vocês no formato de vídeo, beleza? Então é isso, pessoal. Até meu próximo vídeo. Fui. Tchau, tchau.